はい、今日は映画を見に来ました。支払いが10ヘアイス、つまり約270円ですが、10ヘアイスということで、あれどうしたのかなと思いましたら、今週は映画週間だそうです。したがって、毎日10ヘアイス270円で映画が見れるということです。また明日も来ようと今日の映画を見る前にはい、これからジュラシックワールドを見ます。はい、では本日2本目の映画です。これからまた楽しみます。Chamado Tanjiro, jovem que tem sua vida transformada após sua família ser atacada por demônios. A única sobrevivente é Nezuko, sua irmã mais nova, que infelizmente foi transformada em um demônio. Tanjiro então decide partir em busca de uma cura para devolver à humanidade a irmã. Para isso, Tanjiro se torna um caçador de demônios e vive grandes aventuras ao lado de Nezuko, Zenitsu e Inosuke. E em Demon... はい、面白かったです。これから帰ります。